Não sei. Foi saída não. Tem que voltar lá, né? Pelo que eu vi no mapinha, eu tinha que descer realmente e ir por baixo. Mas está ficando maravilhosa. Mas porque... tá um muito grande. Não, mas... Não, eu posso depois editar, cortar, botar um tempo menor. Mas olha só essa cena aqui, por exemplo, com essa luz aí da igreja. Tá perfeito. Com aquela outra igrejinha lá. Agora melhorou. Melhorou. Não, é da igreja. A outra igreja é qual, minhas mãos? Vamos ver no mapinha. Tem que ver de novo? Queria perguntar ele. Pergunte. Qual é o seu nome? Ah, pega uma pinha, abre e pergunte o nome. Eu deixo mostrar, a gente vê no mapinha. Porque essa cena aqui está muito bonita, não posso interromper. Vou até tirar uma foto. Pode deixar que eu vou.
gostado das fotos? Não. Você não tem Santo Antônio, não? Pois zero, caso, né? Hoje é dia de Santo Antônio. Hoje é dia de Santo Antônio. Vamos procurar uma aí na lista. Aquele pico Itacolomi, deixa eu fazer um zoom aqui que ele tá muito bem lá.